Gravando. Vai andando, sem tropeçar aí. Vai subindo aí, vai subindo a pontezinha. Vai subindo a pontezinha assim. Tá vendo? Pera aí, o peixe tá passando aí, ó. Pera aí. Aqui, ó. Vem passando aqui por trás assim. Passei por dentro da ponte assim. Pera aí, deixa eu dar um focozinho aqui. Pera aí, deixa eu seguir assim. Vai seguindo pra cachoeirinha aqui, ó. Vem vindo pra cá. Agora como eu vou lá pra não se tropeçar, tá? Vai, vai. Olha pra mim assim. Olha aí. Olha pra mim. Olha. Agora eu vou chegar aqui e vou parar. Vai pra trás, atravessa pra lá então. Vai atravessar mais pra cá? Quer subir até onde agora? Vai até aquele vermelho lá. Olha pra mim assim. Vai até o vermelho ali, a gente paga ali, tá? Até o vermelho tem gente ali, mas tá bom. Quando chegar, olha a hora pra não tropeçar aí. Vai lá. Vamos pegar depois na ponte. Vamos lá na ponte. Olha aí, olha pra mim. Anda um pouquinho de frente assim, de frente. Um pouquinho de frente assim. Tá bom, agora eu vou chegar pra frente. Agora eu vou até você. Para aí. Aí eu vou dar um sorrisinho assim.